Nós falamos aqui, não sei se eu cheguei a falar aqui, de novo, tudo bem, doutora Ana? Bem com a senhora? Já parou com o síndrome do pânico? Ah, doido. Você não sabe o que é síndrome do pânico? Nós temos um amigo que frequenta a casa. Ele é um professor de física. E eu ontem falei sobre um assunto aqui. Ele hoje me mandou um WhatsApp bastante interessante. Hã? É o... Claro. Eu respondi para ele. Eu perguntei, pedi para ele, aliás, disse para ele que o que eu estava falando, eu não tirei da caixinha de mágica. Eu tirei de livros, de palestras, e quiser, aponto os cientistas, que nós não podemos ficar com uma América Latina como nós vivemos, sendo cobaia dos grandes laboratórios europeus, americanos e outros. Nós falamos de ciência, Allan Kardec sempre posicionou-se que nós devemos ter a ciência, mas a boa ciência. Você não pode, em prol de encher os seus cofres de dinheiro, e um órgão americano, quando autorizou as mulheres tomarem ou fazer reposição hormonal, e isso que eu estou dizendo para você, não estou falando mentira, não. Você pode ir em qualquer farmácia, você ainda compra esses negócios. Eles pegaram 1.000, 2.000, 5.000 éguas, prenhas, aplicaram nela diurético, retiraram lá as substâncias, recolheram todos os xixis, deve ser xixi para burro, e eu acho que para égua mesmo, e retiraram lá os cristais do xixi, é a base dos hormônios que vocês aplicaram, que aplicaram nas minhas tias, nas minhas irmãs, nas irmãs de vocês, e em próprio vocês. E dizendo que estão fazendo medicina, estão fazendo ciência. Só que o resultado disso é uma quantidade de câncer gigantesca, porque o processo é cancerígeno. Tem 11 substâncias que é cancerígena para as éguas, avalie produzido no organismo de éguas e colocando no organismo humano. E o que os senhores tomam muito aí, muitas vezes por aí? Os senhores tomam, fazem. É xixeterapia, né? Terapia do xixi de égua. Se fosse pelo menos de humano, tudo bem, mas é de égua. Até que 2, 3 anos depois, nos Estados Unidos foi proibido. Mas no Brasil é proibido, mas em muitos lugares ainda vende. Muitos médicos ainda prescrevem. Para este mesmo assunto, falamos ontem de umas novas teorias científicas e os novos estudos. A humanidade, ela não chegou ao estágio que está hoje.
Não que vamos condenar toda a medicina química, ela tem os seus valores. Mas ela conserta um, estraga outro, são os efeitos colaterais. Certo? Porque é uma chave que não é para fechar aquela fechadura. Ela pode até abrir ou fechar, mas encrenca. Os médicos lançaram aqui dizendo que nosso ovo era o pior alimento, não foi? Embasado pela ciência? Os laudos científicos, é isso? É, né? Está comprovado que o ovo é o melhor alimento do mundo. É o mais completo, porque dali sai um pintinho, sai uma vida. E na natureza, desliga esse negócio que Jesus não está chamando, não. Jesus não vai tocar lá para cá, não. E se Jesus chamasse, tem que ir, hein? Se Jesus chamou, vai. Né? Agora, se não quiser ir, aí tem o outro que quer, né? Tá certo. Então, doutor José, tudo bem com o senhor? Graças a Deus. Tranquilo? Tranquilo. Zé, a casa é sua. Obrigado. Olá. Então, meninada. Eu até perdi o eixo que eu estava falando. Do ovo. Do ovo. Bendito do ovo. Então, o ovo é o alimento mais completo. Eu vou jantar ou almoçar com a minha filha. Papai, eu quero ovão. E é ovo de codorna, de pata, galinha, qualquer ovo, mas ela come. Então, quer bife? Não, quero ovo. Ovão. Esse mesmo, nessa mesma linha de pensamento, hoje estão descobrindo um hormônio chamado hormônio mitocondrial, das mitocôndrias. O que é mitocôndria? Quem é professor aqui? Quem é? Tem algum médico aqui, não? O que é mitocôndria? Hã? Não entendi. O corpúsculo da célula. O que é corpúsculo? A parte da célula que forma o núcleo. Energia da célula. Não, não é. É um elemento da célula. Onde ela se alimenta. Né? É o combustível, é isso, doutora? Mitocôndria, é isso? É. Então, na linha de novos pensamentos, tal de mitocôndria, você vai não repor, mas modular o hormônio celular. E modulando o hormônio celular, você pode envelhecer sem adoecer. Não é necessário adoecer para envelhecer. Então chegará o momento, tudo na vida tem um começo, meio e fim. Essa lâmpada, ela foi, quando foi fabricada, ela tem lá X hora de funcionamento. Mas quando falta 2 horas antes dela encerrar o seu trabalho, ela não diminui a luminosidade. Diminui? Não, né? Então é possível que você continue no seu ritmo de trabalho até que chegou o momento você apaga como apaga a lâmpada. Beleza, hein, Aninha? Por que que está surgindo isso? Porque nós estamos saindo do mundo de expiação e prova para mundo de regeneração. E o que que é mundo de regeneração? Mundo regenerado. Um homem que era mau se regenerou. Tecido que estava em estado ruim, infeccioso e se regenerou. Não é isso? Se refez.
Então, regenerar-se. Mas se regenerar como? E com quê? Com os outros? Não, consigo mesmo. Você vai se regenerar. As fábricas aperta o botão e coloca lá. Trata o ser humano como tudo igual. O ser humano é igual? Não, né? Se o ser humano não é igual, por que tem que alimentar ele igual? Hã? Por quê? Quem gosta de pimenta aqui? Por que você gosta de pimenta? Agrada meu paladar. Agrada seu paladar. Por que você gosta de pimenta? Eu não sei explicar, mas eu gosto. Como é que é? Eu não sei explicar, mas eu gosto. Você gosta. Alguém mais você gosta de pimenta aqui? Por que você gosta de pimenta? Porque faz bem. E... faz bem pra quê? Como é que é? Sim, mas pra que você come? Porque faz bem e é gostoso. Sim, mas o gosto tudo bem, mas faz bem pra quê? Me especifique aqui, faz bem pra isto. Sim, então você sente, deduz que tem alguma coisa que ele faz bem, mas não sabe especificar. É isso? É isso? Como é que é? Para o apetite. Isso mesmo, tá bom. Uma pequena justificativa. Alguém mais aqui? Come. A senhora fez assim? Não. Não, né? Você come pimenta? Cília? Oi. Come? Não. Por quê? Não gosto. Não gosto. Você sabe por que vocês comem pimenta? Sabe, não? Hã? Como é que é? O organismo dele para ele comer. E ele fica mais condimentado. Mas por quê? Existe algum remédio que a senhora passa na pele? E a pele absorve? Existe? Existe, né? E a pimenta, quando entra... essa é a parte científica dela. Ela entrou, ela aguça, ela deixa excitado as células. O alimento que entrou pela boca, começou a ser mastigado até o estômago. O organismo é facilitado, há uma grande facilidade do organismo retirar os nutrientes do alimento. É para isso. Então, qualquer alimento com pimenta, o seu organismo tirará o maior resultado possível. É para isso. Exato. Antibactericida, anti-inflamatória e anti... e anti... ansiosa, anti-inflamatória... e bactericida, e tem outras coisas também. Mas o objetivo principal é este. Gosta de pimenta, Zé? Faz uns 2 anos e meio que eu não como. Por quê? Eu tomo remédio de digestão, aí eu fico com medo. Ah, é? Mas eu gostava, não gosto. Eu vou te aconselhar a voltar a comer. Não. Você tem problema de pressão, Zé? Tem, verdade? Tem certeza que tem problema de pressão? Tem melancia no seu lugar? Tem, verdade mesmo? Então você vai pegar melancia e limão. Bata melancia com limão e tome 2 copos por dia. Acabou seu problema de pressão.
semente tudo? Com casca, se possível. Parte branca, parte preta, parte verde, o que você quiser da melancia. Com semente. Tá, mas eu tô dando essa volta com vocês. Eu esqueci, tá no carro. Existem estudos nos laboratórios americanos, nos laboratórios judeus, nos laboratórios alemães, ingleses, franceses, suíços. Virar e mexer. Tanto é que os americanos fizeram lá, tentaram patentear como sendo a graviola sendo americana. Então eles tentaram fazer isso porque existe na folha da graviola uma substância anticancerígena que é, olha o que eu vou dizer para vocês, é 10 mil vezes. 10 mil vezes mais eficiente do que qualquer remédio produzido no laboratório dos homens. E o professor me chamava a atenção justamente disso, para estar falando isso. Porque existem pessoas, muitas pessoas aqui, que não têm aprofundamento em conhecimento científico e poderia levar isso. Mas eu não tenho medo nenhum dessa situação, porque eu vou citar aqui inúmeros outros cientistas e laboratórios que largaram esses estudos porque essa é a única substância que não conseguiram sintetizar. Quando mudaram uma molécula, não funcionou. Não encaixou nas engrenagens. A chave não abriu a fechadura. E se ele não pode patentear, porque toda patente vai surgir do que está fora da natureza, é uma criação humana, não uma criação da natureza. Por isso, todos os laboratórios abandonaram os estudos, mas existe a parte científica dessa. Hoje, nos hospitais de câncer americanos, existe como complemento do tratamento químico esse remédio chamado graviola. E recebemos instrução de como fazer uso disto. Primeiro, se quiserem usar, depois. Quem não tem câncer. Quem já tem câncer, poderá usar 2 doses. Quem já está com câncer avançado, 3 doses. A casa vai doar isto. Eu encomendei ontem 100 potes. Tem 30 ou 60 comprimidos cada um, não sei direito. 60? E o que será feito? Nós vamos doar. Quem pode vai pagar para aqueles que não podem. Certo? Não é justo a casa arcar aqui com a despesa de uns 20, 30 reais por... Mesmo fazendo em grande quantidade, vai ser isso que vai sair. Certo? Será pesado para nós. Mas os que não tiverem serão agraciados com essa medicação. De quem que é isso aqui? Eu peguei e tô...
conhecer mais o Fabiano de Cristo, vai ficar melhor agora. É? É. Vai juntar com seu magnetismo aí. Ah, então é. E eu tô pegando, eu achando que era papel. Como? Então, meninada. Existe uma grande preocupação com a saúde para o homem do futuro. E essa preocupação passa-se por alguma especificidade. Nós temos uma barreira do nosso organismo. Quer dizer, nós temos um paredão que nos protege. E é simples isto. O organismo ácido e o organismo alcalino. Né? Essa aqui eu não sei quanto que está isso aqui. Qual o pH dessa água, viu, Pri? 7,3. Acho que essa é 7,3. Viu? Ou tá, nem sabe o que é pH. Claro que eu sei. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui tá um monte de coisa, mas o pH. Pode procurar, tá aí 25 graus, pH, não sei das quantas. 7,3. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. pH a 25 graus. E qual é o pH? Qual é o pH? 6,35. Esta água é ruim. Essa é boa. Esta água não deve ser comprada. Essa aqui não, então. A mineral, a 3. Essa não deve ser comprada nem consumida. Porque é uma água ácida. Olha, essa aqui. Está com adesivo, não dá para ver. Pega outra. Eu li aí, certo? Então precisa ver e não compre mais essa água. Não, aqui só tem 10. Acho que tá. Não compre mais. André. Aquela que tá lá. E essa aqui é Lindóia, não é isso? A cristal também é boa. Bom, vamos aqui fazer propaganda da marca, mas vamos aqui dizer o seguinte. O organismo, o pH do organismo é 7,4. 7,4. Abaixo de 7,4, organismo ácido. Acima de 7,4, organismo alcalino. Ah, bacana. Isso é coisa que deveria ser dado no pré-natal para as mulheradas. Pré-natal isso aqui. Organismo ácido, organismo alcalino. Bacana. As inflamações e infecções, elas surgem quando o organismo está ácido ou alcalino? Ácido. Ácido. Bacana. Então, todos os cânceres, todas as inflamações e infecções, ela vai surgir quando o organismo tiverem ácidos. Qual será a maior preocupação dos senhores? É não permitir que o organismo esteja ácido. Qual é o pH de uma Coca-Cola? Do refrigerante? 2,5. Aí é verdade. Você, quem toma Coca-Cola aqui? Toma uma Coca-Cola, toma uma coquinha, todo mundo uma coquinha, geladinha, né? Ok. Olha o que acontece aqui, meninada. Você que está saudável, bonitão, sentindo-se fortalecido, dormiu bem, comeu uma feijoada, até aí está tudo muito bem. Comeu uma pimentinha, tranquilo. Mas na hora que você meteu a Coca-Cola dentro do peito, danou-se. Primeiro o quê? A nossa Anvisa, aqui é Anvisa, né? Tem o órgão americano. Para a Coca-Cola ser produzida nos Estados Unidos, ela tem que ter, se vocês pegarem em qualquer refrigerante, tem isso lá, chamado caramelo número 4. Caramelo 4, está lá no rótulo. Tem na Coca-Cola aqui. Aqui e em todos os outros também tem. Mas vou falar da Coca-Cola. Aqui é a Coca-Cola americana. A Coca-Cola americana foi obrigada a baixar 163 vezes a taxa de caramelo número 4, mesmo assim altamente cancerígeno.
vocês tomam a Coca-Cola aqui com 163 vezes mais potente para produção de câncer. Bacana. E olha o que acontece, doutor José. Depois que o senhor tomou a Coca-Cola, se o senhor quiser voltar a ter um pouquinho da saúde que você tinha antes de tomar a Coca-Cola, você tem que tomar 35 copos d'água com pH acima de 5,7,5. Então, logo mais, quem vende Coca-Cola, quem fabrica, quem distribui, tem que ser preso. Quando a Xuxa fazia um danoninho vale um bifinho, a Xuxa e o grupo dela deveria estar preso criminalmente. Farinha de trigo. Até 1940, uma beleza. O trigo não mexeram na genética dele. Depois aumentou. Pronto? Funcionou? Testa aí, fala alguma coisa. Oi? Tá, pronto. Desliga esse bicho aqui. Tá falando da Coca-Cola, né? Farinha de trigo. Mexeram na farinha de trigo, mexeram no trigo, no gene da farinha de do trigo, e ele passou a produzir muito trigo para fazer frente ao consumo. Tá certo? Alguém lembra da população que tinha na Segunda Guerra Mundial? Alguém? Sônia? As próximas de 2 bilhões. Não era mais do que isso. Mais de 2 bilhões. Era 2 bilhões e pouco. Não procura. Hoje estamos com 7. 7 bi. E o pãozinho nosso de cada dia, né? Só que o pãozinho nosso de cada dia, o macarrãozinho e aquela situação toda, a farinha modificada, então está altamente contaminada pelo glúten. Pode. Milho. O milho é um bom alimento. Tem uns alimentos que são danados. O açúcar bom é o açúcar sem retirar os minerais dele. O preto, o mascavo. O sal bom é o sal sem refinamento. Aquele branco é um veneno. Quem produz aquele sal branco deveria ser preso. O açúcar branco, preso. Quem produz Coca-Cola, preso. Todo refrigerante. Por isso que o Centro Espírita é tudo cheio. Eu vim de Santana Parnaíba cheio. Falei, mas Jesus, o que está acontecendo aqui? E é tudo pior do que o outro. Estão capengando, se arrastando. Mas não tem um. Diga. Faz perder a memória, faz perder tudo, faz perder as células.
a visão, o Alzheimer. Não tem aquele negócio lá que... do aspartame? Tem, né? Aspartame. Quem gosta aqui de uma... de um pão de comer açúcar, mas põe lá uma... no, que nem conta a gota. Que lembra de tirar leite da vaca. Faz assim, né? É isso? O tal... tal de, ele é um dos melhores. Então, o aspartame, ela tem a sua composição, ela vai permanecer a sua composição no organismo até 32 graus. Até 32 graus, o aspartame realmente ela tem aquela composição e mantém no organismo, certo? Bacana. Qual é a temperatura do teu corpo? 37 está com febre. 30 aí? 36, 36,5, é isso? Se a base dele é 32, com 36, 35,5, 36, o que que acontece? Muda a molécula. Mudou a molécula, deixa de ser aspartame para ser a base da formicida. Veneno que mata a formiga. Então, diabetes, é melhor ficar diabético do que envenenado. E sabe o que acontece? Aí vocês têm falha de memória, têm problema de locomoção, e os exames, quando vão fazer, como é que é? Não, não dão. Dão uma outra doença. Quase sempre o resultado vai sair como esclerose lateral amiotrófica, o tal de ELA, ou Alzheimer. E na verdade não é, é contaminação pelo aspartame. É uma arma menos pior, né? Menos letal. O refrigerante é horrível. Mas o Diet, o Light, o Zero, é uma arma mais letal. Mais letal. Aí que temos aqui o seguinte. Olha como é que... olha o nosso futuro. Nosso futuro está brilhante. Cadê a meninada? Você, quantos anos você tem? 35. Qual é o seu nome? Adriana. Adriana, você é daqui ou lá do Piauí? É sua filha, mas tu não é daqui, tu é de lá? É paulista, tá certo. Adriana, papai tá aqui, a gente sabe, mais ou menos, deduz. Com quantos anos você menstruou pela primeira vez? 14 anos. Tu tem 30 aí? 35. 14 para 35? 21. Quando tu menstruou pela primeira vez, não sei se teu pai levou, foi tua mãe que levou tu no ginecologista, não foi? A mamãe levou você lá, não foi? E disse, mamãe, o ginecologista disse assim, olha, se sua filha resolver iniciar a atividade sexual agora, ela precisa tomar pílula, né? E essa pílula é feita de quê, Zifia? Hã? De hormônio, bacana, né? Para tu ter liberdade de sexo, né? Sem ficar buchuda. E pau na máquina, né? Porque a nossa sociedade é assim, né? O que que é? Ah, mas é bom fazer isso, né? Então, liberdade, você tem que mandar brasa aqui, não tem problema nenhum, né? E comprimido para dentro e sem ficar buchuda. Bacana acontecer isso aqui. Só um pouquinho, deixa eu dar um pouquinho mais de raciocínio. Né? Tô te pegando a pena como exemplo só.
né? Abençoada tua mãe. Mas levaram lá e o pessoal diz assim, tem que tomar comprimido, não é? Tem que tomar comprimido. Me diga uma coisa. Tem algum advogado aqui? Tem nenhum advogado? Tá, Sônia, você é advogada ou não? Tá estudando? Ah, você tá estudando direito? Bacana. Me diga uma coisa. A intenção de matar é crime? Hã? Crime, né? Você também é advogado, né? Pelo código não é. Sim, mas a intenção de matar é crime. Planejamento, sim, só a intenção não. Mas se eu formular aqui, se eu planejei, se eu codifiquei, se eu quantifiquei, isso é crime, não é? Bacana. Você só pensou, não, só está no pensamento. Bacana isso aqui. E a pílula do dia seguinte, menina? Não é uma bala certeira, a bala de prata? Tem algum dono de laboratório preso? Médico? Enfermeiro? Farmacêutico? Balconista? Não, né? Mas o pior não está aqui. Você tem 35, começou com 14. Vamos pegar aqui, vamos dizer que sua mãe não fez a tua orelha. E tu com 14 anos arrumou namoradinho, tá lá na escola, escondido do pai, da mamãe e tal. E começou a vida sexual. Aí, cartelinha de comprimido todo dia. É a reza de manhã. Abriu os olhos, já vai sim, cego, pega lá o comprimido e bota a língua. É isso? Aí, mas nem escova dente, é na hora, né? Nem abre os olhos. Tá certo? Não pode esquecer. Se falhou. Toma à noite. Toma de manhã, porque aí você pode tomar. Né? Danou-se, né? Se esqueceu, danou-se. Bom. Tô falando que hoje eu tô com espírito de porco hoje. Olha, aí você toma uma cerveja, toma água, toma suco, toma não sei o que mais, o comprimidão está lá no organismo e você vai ao quarto de banho, como diz lá os nossos irmãos portugueses. Não é isso? Fazer xixi. Alguém vai purificar o teu xixi? Cheio de hormônio? Não, né? Aí você vai lá. E se fosse uma vez, tudo bem, né? Mas são 21 anos aqui, ó. Tu tem mais ou menos vida sexual ativa, aproximadamente 35. Mais uns 15 a 20 anos. Mais ou menos. Não, para um pouquinho. Eu não quero saber, eu estou pegando você como exemplo. O pai está aqui. Não, eu estou falando do geral, né? Olha o que acontece aqui. Aí você vai e xixi à vontade, né? Ainda aplica uns diuréticos para fazer ainda mais, né? Tomar cervejinha, não sei o que mais, né? E enche tudo de xixi cheio de hormônio. O que acontece aqui? Vai pro esgoto, né? Fica lá no esgoto, aí começa a limpar, aí entra na terra, o lençol freático aqui encheu aqui, né? Então todos os matinhos que nascem ali, viu, Zé, já está contaminado. O alfacezinho, o almeirão, né? Tudo contaminado. É, tudo contaminado. O tomatezinho, o pimentão, né? Tudo vai ali. Aí desce mais um pouco, aí a água vai e você colhe, né? Você colhe, você bebe, e aqui tem os animais que vão nascendo, né? São os peixinhos, são os grilos, são os sapinhos.
E esses sapinhos, os grilos, os peixinhos, estão com toda a sua carga hormonal alterada. A sua sexualidade alterada. E ninguém sabe por quê. Aí vai para os oceanos. Os peixes também, tudo danado. Para completar, aí você vai no doutor, o doutor diz assim, olha, você precisa de tomar uma sauna. Ah, uma sauna é bom? É boa. Tomar uma sauna. Ou vai fazer natação. O cara que põe cloro na água ou flúor teria que ser preso. Lembra da câmara de gás dos alemães? Lembra? Lembra, né? Quando nós vamos lá no caso do Soares e ele liga a sauna a vapor, a úmida, né? Ali está o flúor e o cloro em forma de gás. E muitos morrem achando que foi uma casualidade. Então, no clube será muito bom se for uma água ionizada. Ou ionizada. Daquele jeito. Né? Eu não estava vindo na marginal e meu carro nunca deu problema, né? Eu vinha lá, tal, não sei o que mais. Daqui a pouco veio um pensamento tão grande que eu repulsei o pensamento, né? Devolvi o pensamento, o painel do carro fez puf! Até um raio. Falei, fala-me Deus. Pronto, você quer? O que você quer, Lutufo? Tá doido. Então, meninada, água temos que tomar de boa qualidade. Refrigerante, esqueça. A minha filha tem 2 anos, vai fazer 3 anos. Você dá um pedaço de bolo para ela com açúcar, diz assim, eu não quero, é ruim. É ruim. Bala, não gosto. Por isso que a gente vê na França, aqui você tem toda mesa, você vai na qualquer restaurante ou você vai almoçar na casa de alguém, né? Chega lá, tem uns tubos de refrigerante de Coca-Cola de 3 litros, né? Você vai na França, tem tubos de 3 litros de água. Água. Você liga a televisão francesa, tem lá, eu acho que 50% ou 60% da programação vai falar da culinária. Como preparar, ser chefe, servir as porções, toda a arrumação, né? Bacana. Aí você voa da França e vai para Jerusalém, vai para Belém, vai para Israel. Israel, você liga a televisão, você tem 95% da programação ligada à educação. Estímulo a criança a pensar. Agora há pouco falei para minha mulher. Luiz estuda no ex-colégio até dezembro. Dezembro para cá não quero mais. Ah, mas por quê? Porque tem muito glamour. É filho de Zezé de Camargo, Luciano, sei lá. Para mim não me importa. Eu quero que minha filha aprenda a pensar. Aprender a pensar. Prender a terra. Uma ocasião tive no Paraná, um dia conversando com uma alemã. Muito rica, ela fez lá uma igreja, fez lá, dentro da igreja fez o túmulo de cada um dos parentes, né? Até das noras, ela fez o túmulo lá. Eu disse, ô Oma, você não vai deixar herança? Eu disse, não. Vou deixar herança para ninguém aqui. Eu vou morrer primeiro, acho.
e morreu realmente primeiro. E o meu marido tem instrução. Ele vai fazer uma locação das fazendas, das empresas, tudo, para os filhos, por 100 anos. Para ninguém herdar nada. Para ninguém vender nada. Eu disse, oh, mas você enlouqueceu? Eu disse, não. Porque um dia eu posso perder tudo, Léo. E se um dia me tirarem tudo? Eu perguntei para ela, por que você tem terras, né? Ela disse, eu vou te explicar por quê. Se um dia me tirarem tudo, eu perder tudo, se eu tiver um pedaço de terra e água, em uma semana eu faço comida para minha família. E a seu filho tem que aprender a mexer com a terra. Eu tenho uma clínica. Eu poderia ter lá um jardim extraordinário. Sabe o que eu tenho lá de planta ornamental? Banana. Muitos dos meus pacientes entregam... Foi para você, né? Banana. Porque muita gente pergunta para uma criança dessa, como é que surge o ovo? Ela diz assim, sei lá, tem lá na caixa lá. Sabe do processo. E o leite? O leite é... O peito da vaca é quadrado, sai lá. A distância da realidade é muito grande. Mesmo os mortos e os vivos, essa semana eu tive um amigo, viu, Zé? Chama-se João Boiadeiro. E ele vem muitas vezes paramentado. Vestido de vaqueiro, né? Espírito bacana. E ele me diz assim, doutor, precisa comer canjica. Zé, ô João, onde é que eu vou arrumar canjica, João? Peça para sua auxiliar fazer. Eu pedi para Maria. Maria, faça canjica. Maria inventou um monte de desculpa e não fez. E me enrolou tudo quando a gente não fez. Aí na quinta-feira, eu estava aqui, estava lá que é o bendito do vaqueiro. Ele disse, já comeu a canjica? Eu disse, não. Então peça aqui que alguém vai fazer. Aí eu pedi, a esposa dele fez. Ontem, disse, me traga amanhã. E ontem terminou os trabalhos, todo mundo comemos canjica, inclusive o João. E tem uma médium, uma clarividente, né? Eu não tinha contado isso. Diz assim, olha, moço, eu vi um homem lá dentro. Como é que é a história, Osório? Ela não estava lá em casa, não. Ela foi dentro. Ela falou, olha, avisa para lá. É assim, quando eu estava saindo, tinha um moço aqui de vaqueiro, todo paramentado. O João. Era o João. O João Boiadeiro. Um dia tinha capado um porco, viu, Zé? E o porco estava com bicheira, e um porco de quase 300 quilos. E para morrer, eu chamei esse João. João, como é que nós vamos fazer isso aqui? Aí ele disse: é fácil. Tu tem criolina? Eu disse: tem. Faz uma prece a Jesus. Eu fiz a prece a Jesus. Falei, mas quem Jesus vai curar de bicheira, João? Deixa comigo, moço. Agora faça uma cruz no lombo do bicho com criolina. Rapaz, parecia que alguém colocou a mão lá e tirou as bicheiras. 2 dias depois eu estava cicatrizado. Alguma pergunta nesse sentido, não? Não? Só voltando à questão dos hormônios. Vamos ter que refazer todo o processo do hormonal. Não será reposição, mas será modulação. Alguma pergunta? Não? Quem tiver alguma dúvida, procure lá no Google. Coloca lá.
propriedades medicinais ou anticancerígenas da graviola. Mas está na folha. Mandou? Alguma pergunta, não? Oi. Quem? Ele entendeu uma parte, não entendeu tudo. Não, ele errou. Manda estudar mais um pouquinho. Outra coisa que vai mudar. Aqui, exame de sangue. Quem faz exame de sangue aqui? É horrível, né? É horrível, aquele negócio que põe aquele ferro aqui, puxa, arde pra burro. Hã? O quê? Tirar sangue não dói? Ah, licença. Ah, não olha, mas não sente, não. Cara, eu sou muito frouxo pra dor mesmo, e confesso mesmo. Se tivesse um homem que tiver fazer parto, dar a luz, a humanidade encerrava a produção agora. Depender de mim? Não, tô fora. Agora, para o bem da humanidade, tem muitas corajosas, né? Tá certo? Agora, o que será no futuro? Já tem muitas propostas. O sangue, quando é colhido, quando os exames são feitos através do sangue, ele tem um problema. Ele sai do fígado, né? Passa primeiro pelo fígado. Mas quando os exames hoje mais sensíveis, os da saliva, é mais fiel. Mais fiel. Claro que faz. Opa, tem. Tem gente que faz. Tem muito laboratório. Você não fez porque nunca mandaram, só nunca ouviu falar nisso, né? Vem nessa casa aqui, essa casa só tem doido, fora essas coisas de doido. Diga, filha. Acabei de fazer esse exame da saliva. Da saliva, né? Para hormônio? Sim. Isto, né? Então, vamos fazer isso aqui. E o que vai acontecer? Eles vão... Se você tem problema na vista, ele tem um hormônio que equilibra a tua visão. Então, ele modula... Quantos anos você tem? 32. Doutor, eu quero uma modulagem de hormônio para visão de 22 anos. Está modulado. O homem de 50 anos, no meu caso. Eu quero uma taxa hormonal de testosterona quando eu tinha 20 anos. Não matou, sabe por quê? Sabe por quê? Tudo bem, o seu Nelson não tem problema, né? O esse hormônio que estão falando, a testosterona, ele não serve para isso que você está pensando, não. Não só. Ele tem, é o responsável por 85% da vida do coração. Vida cerebral. Fico olhando, né? Ela até baixou, não precisa baixar ela. Alguma pergunta nesse sentido, não? Não? Essas coisas aí vão ser novas. Eu vou pegar essas mudanças aí. Se você quiser, a mudança está na sua cabeça. Não, essa transformação aí. Você que se transforme, saia do velho para entrar para o novo. Não, transformista é outra coisa, você está pensando. Alguma coisa mais? Não, né? Obrigado, que Jesus os abençoe e nos proteja. Se vocês precisarem, tiver aqui saudade de fazer caridade, aqui está uma oportunidade. Nos ajude a pagar as contas, para que o Espírito da Luz não venha aqui.
espelho da luz é quem corta a luz. E a água. E o espírito da casa, né? Porque nós pagamos aluguel. Tá certo? Tá com frio, filha? Sim? Não, ela. Um pouco. Alguma pergunta não, né? Pode pegar, Zé.